Você sabia que a cobra gigante da Amazônia, conhecida como anaconda verde, pode crescer até 9 metros de comprimento? Isso mesmo, ela é tão grande que poderia facilmente engolir um carro, se quisesse. Essas serpentes são mestres do disfarce, se escondendo nas águas escuras dos rios e atacando suas presas com um abraço mortal. E não se engane, elas adoram um banquete. Uma anaconda pode ficar semanas sem comer após devorar um grande almoço, como um porco do mato. Imaginem só, é como se ela fosse a diva da dieta intermitente. E aí, quem mais gostaria de ter uma cobra dessas como animal de estimação?